Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Nós vamos hoje para mais uma aula, e a aula hoje é de geografia, certo, meus amores? Vamos ver percepção das paisagens, dos caminhos percorridos por meio dos sentidos. Sabe qual é o sentido que está falando aqui? O sentido da visão. As pessoas com deficiência visual. Vamos ver agora. Pega o seu livro, abra na matéria de geografia, na página 28. Observe essa imagem que vocês estão vendo aí, essa linda cena que vocês estão vendo aí. Observaram? Vejam só. Muitas pessoas não conseguem observar as paisagens. São as paisagens que estão ao seu redor, dos caminhos que percorrem, pois têm deficiência visual, porém elas percebem a paisagem de modo diferente, utilizando para isso os sons, os cheiros e o tato. Certo? Você já viu algum deficiente visual? Sim. Pronto. Veja só, todos eles querem respeito, devem ser respeitados. Respeitado por quem? Por nós. Então, podemos ajudar eles sim, certo? Se você estiver com a mamãe ou com um adulto e você vê que um deficiente visual está precisando de ajuda, aí você pode sim ajudá-lo. Ajudar ele a atravessar a rua, ajudar também dando informação certa. Por quê? Porque tem muita gente que engana essas pessoas só porque eles não estão vendo, porque eles não veem. Aí elas tentam enganar, mas não se deve enganar. Deve sempre ajudar fazendo o que é certo. Conversar com eles também. Porque eles percebem assim, eles não conseguem ver, mas ele percebe muito bem o que está ao seu redor, à sua volta, certo? Com a ajuda da sua, a sua guia, que é uma bengalinha, ou muitos usam o cão guia, certo? Então, para enganar, tem que saber, porque eles às vezes percebem assim, no falar da pessoa, se a pessoa realmente está ensinando direito, ou está enganando. Eles são muito espertos. Então, eles percebem o que tem ao seu redor através dos sons, do cheiro e do seu tato. Quando ele pega nas coisas, ele sabe. Se ele pegar numa mesa, ele sabe que é uma mesa. O que ele pegar, ele conhece, porque ele está apalpando. Apalpando para poder conhecer. Certo? Então, bora lá. Veja só, nessa cena aí do livro de vocês, na página 28. Sofia está dizendo assim: eu amo passar por esta rua. É uma delícia. Senti o cheiro das flores. Preciso só tomar cuidado com os carros que passam por aqui. Nossa, que barulho! Porque elas escutam. Elas não veem, mas escutam muito bem. Então, quando ela está na rua, ela percebe quando a rua está movimentada, com seu barulho, alguma zoada, ela consegue muito bem escutar e saber identificar o que é que está acontecendo ali naquela rua que ela está. Em toda rua tem que estar assim, organizada, porque eles dependem. Uma rua bem organizada, uma rua apropriada para eles. Porque já pensou eles andando numa rua cheia de buracos? Como é que ele vai conseguir andar? Não consegue, né? Então, todas as ruas deveriam ser assim, bem limpa e organizada, e do seu jeito para poder eles caminhar certo. Aí a senhora que está com ela, com a Sofia, disse assim: verdade, Maria. Maria Sofia, verdade, esta rua é muito movimentada. Precisamos tomar cuidado com os carros. E o perfume e a beleza das flores dessa floricultura são encantadores. Certo? Lá pelo cheiro,
Ela percebeu que o cheiro das flores são maravilhosos. Certo, meus amores? Agora, passando para a página 29, veja também, as pessoas com deficiência visual, elas podem utilizar diferentes formas para se locomover, para ir de um lugar para o outro. Umas caminham apenas com um guia, que é a sua bengalinha, em suas mãos. Já outros preferem contar com a ajuda de um cão guia. Os cachorros podem auxiliar no deslocamento de pessoas com deficiência visual. Esses cachorros, eles são preparados, são ensinados para andar com essas pessoas com deficiência visual, porque eles ajudam muito, ajudam a pessoa com essa deficiência. Certo, meus amores? Além disso, você sabia que adaptações nas ruas, nas calçadas e nos estabelecimentos podem facilitar o deslocamento e a acessibilidade dessas pessoas? Veja abaixo aí um exemplo. Vocês estão vendo aí? Isso aí é um mapa, são os mapas táteis. Podem auxiliar as pessoas com deficiência visual e a se localizarem em lugares desconhecidos. Aí eles vão aqui. Tia não viu ainda não, desses mapas por aqui não, mas deve ter, certo? Eu vou até procurar saber para poder falar para vocês aonde é que se encontra eles, tá? Aí tem ruas, eles já estarem espalhados nas ruas, justamente para essas pessoas com deficiência visual. Ok, meus amores? Agora, com a ajuda da mamãe ou de um responsável, você vai realizar a página 31, 32 e 33. Aí que vai contar agora a história de uma rua. A história de uma rua. Vamos lá conhecer essa rua? As ruas e os elementos presentes nelas se modificam com o tempo. Podemos passar por uma rua em um ano e no ano seguinte. Ao passarmos novamente por ela, já percebe algumas modificações. Tem como perceber que mudou alguma coisa naquela rua, tá? Isso acontece porque as pessoas transformam os lugares para construir edificações novas, como moradias, escolas, estabelecimentos comerciais, hospitais, entre outras. Além disso, lojas abrem e fecham, e outras lojas ocupam o lugar de outros estabelecimentos. Assim, a aparência das ruas vai sofrendo transformações. Vai mudando, certo? Há tempo, ruas que desaparecem para que novas ruas e viadutos sejam construídos para melhorar o trânsito de uma cidade. Para isso, também são feitas avenidas mais largas para os veículos transitarem melhor. Com as mudanças das ruas, há também mudanças nas paisagens. Essas mudanças transformam também os bairros e toda a cidade. As paisagens. Então, quando você sai da sua casa para vir para a escola, você encontra vários tipos de paisagens, você encontra muitas coisas, não é isso? Então, isso tudo com a mudança do tempo também, ou das pessoas que mudam, que modificam, para às vezes para melhorar, outras vezes não, outras só para complicar. Então, são as mudanças das paisagens. Beijo, meus amores.